visitantes devem se registrar na recepção. Amanda Ripley, preciso da sua ajuda. Por favor, sente-se. Você será atendida em breve. Por isso que eu sinto uma atrasada. Para seu conforto e tranquilidade, nossos androides trabalhadores são projetados para serem reconhecidos imediatamente. Estudos mostraram que os consumidores se sentem desconfortáveis ao lidar com androides humanos reais avançados. Os androides trabalhadores da Sixon são inconfundíveis, assim você sabe exatamente com o que está lidando. Fique tranquilo, essa é a promessa da Sixon. O conforto do usuário é a nossa prioridade. Pode confiar nos nossos androides trabalhadores. Sempre ao seu lado, sempre útil, sempre trabalhando por você. Nossos sintéticos são feitos para serem simples, sem simulações de emoção, sem qualidades de vida real. Só trabalham para que você siga sua vida em total paz de espírito. Androides trabalhadores, incrivelmente simples e simplesmente incríveis. Pode confiar nos nossos androides trabalhadores. Sempre ao seu lado, sempre útil, sempre trabalhando por você. Nossos sintéticos são feitos para serem simples, sem simulações de emoção, sem qualidade. Posso te ajudar? Preciso do controle de comunicações, é urgente. Essa é uma área restrita. É uma emergência, você não vê o que está acontecendo? Apollo tem a situação sob controle.
Seu registro de saquaz é concluído. Esqueça, eu vou sem ajuda. Tipo de sensor foi modificado. Algum problema? Não, sem problemas.
Harry, se receber isso, estou indo para Sigson Comunicações. Não queria acordá-la porque sabia que ia tentar me impedir. Entenda que essa é a nossa melhor chance. Alguém tem que restabelecer as comunicações. Temos que garantir que as autoridades saibam o que está acontecendo. Não se preocupe. Eu vou voltar. Não vou deixar você e a Claire sozinhas. Thank you.